foi muito bom por causa que... Para contar a nossa história, vamos precisar da sua atenção agora. Qual foi o último livro que você leu, que você gostou? Bela Adormecida. E por que você gostou da Bela Adormecida? Porque eu gosto quando ela desmaia. Você gosta quando ela desmaia? Por quê? Porque ela espeta o dedo na rolha. Que legal. Você leu o livro ou alguém leu pra você? Eu li o livro. Você leu o livro sozinha? Que legal, você gostou? Era uma vez... A Bela Adormecida. Era uma vez uma menina chamada Aurora, que um dia espetou seu dedo numa roca de fiar. E então adormeceu para sempre. Os contos infantis são aquelas histórias que ninguém sabe ao certo quem inventou e que são transmitidas de geração em geração e muitas vezes ficam conhecidas por algum autor que criou a sua versão da história ou a reinventou. Era uma vez. Três porquinhos partiram pela floresta em busca de algum lugar para construir suas casas. O primeiro porquinho construiu sua casa de palha. Já o segundo porquinho, uma casa de madeira. O terceiro porquinho, uma casa de tijolos. Mas existia um lobo. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau? Quem tem medo do lobo mau? Reza a lenda que a distribuição dos contos de fadas como literatura infantil teria ocorrido através de vendedores ambulantes que viajavam de um povoado para o outro, vendendo artigos domésticos, partituras e pequenos livros baratos. Esses livros custavam poucos centavos e suas histórias eram simplificadas, o que facilitava o acesso a um público bem mais amplo. Era uma vez. Chapeuzinho Vermelho. Vovozinha, que olhos grandes a senhora tem? É pra te ver melhor, minha menina. Mas, vovozinha, que orelhas grandes a senhora tem? É pra te ouvir melhor. Mas, vovozinha, que boca grande a senhora tem? Oi, meu nome é Liz. Eu acho ler livro muito bom. Você aprende várias coisas. A leitura é muito importante.
Era uma vez o gato malhado e a andorinha sinhá. Olhou espantado. Por que fugiam todos se era tão belo o parque naquela hora da chegada da primavera? Não havia tempestade, não corria vento frio derrubando as folhas. A chuva não desabava em lágrimas sobre os telhados. Como fugir e esconder-se quando a primavera chegava trazendo consigo a doçura de viver? Será que a cobra cascavel havia voltado? Ou havia ousado retornar ao parque? O gato malhado procurou-a com seus olhos. Se fosse ela, dar-lhe-ia nova lição para que jamais ali viesse roubar ovos, tirar pássaros dos ninhos, comer pintinhos e pombas rolas. Mas não, a cascavel não estava. O gato malhado refletiu e compreendeu então que fugiam dele há tempo, que não ouviam miar nem sorrir e agora se amedrontavam. Foi uma triste constatação. Primeiro, deixou de sorrir, mas depois encolheu os ombros num gesto de indiferença. Era um gato orgulhoso, pouco lhe importava o que pensassem dele. Até piscou, num gesto forçado, um olho malandro para o sol. E esse gesto ainda mais inesperado fez com que uma enorme pedra que há muitíssimos anos residia nas proximidades do lugar onde o gato estava, rolasse escorrendo para o mato. O gato malhado aspirou a plenos pulmões. A primavera recém-chegada. Sentia-se leve. Gostaria de dizer palavras sem compromisso, de andar à toa, até mesmo de conversar com alguém. Procurou mais uma vez, com os olhos pardos, mas não viu ninguém. Todos haviam fugido. Não, todos não. No ramo de uma árvore, a andorinha sinhá fitava o gato malhado e sorria-lhe. Somente ela não havia fugido. Em torno era a primavera, o sonho de um poeta. O gato malhado teve vontade de dizer algo semelhante à andorinha sinhá. Sentou-se no chão, alisou os bigodes, apenas perguntou: tu não fugiste com os outros? Eu fugi? Tu não podes me alcançar? Não tem asas para voar? Não tenho medo de ti. Os outros são todos uns covardes. Tu és um gatarrão ainda mais tolo do que feio. E olha que és feio. Feio eu? Bom foi ter vocês pra contar a nossa história. Vamos é ficar dentro da sua memória. E viveram felizes para sempre.